marco regulatório das organizações sem fins lucrativos tem sido tema de debate no Congresso Nacional. De acordo com a legislação, os municípios devem seguir algumas regras na hora de fechar contrato com essas organizações. Dentre elas, promover um chamamento público. A Lei nº 13.019 foi publicada no Diário Oficial da União em agosto do ano passado. O texto prevê que as parcerias devem seguir um processo semelhante à licitação. O objetivo é evitar a escolha das ONGs que irão receber os recursos com base em interesses pessoais e questões políticas. A medida deve começar a valer a partir de julho deste ano. A CNM explica que os municípios deverão elaborar um edital de convocação dessas entidades. O documento deverá conter informações como orçamento, prazos e datas. Uma comissão será responsável por escolher a organização que irá receber os recursos. Após escolha dessa organização, um termo deverá ser assinado entre as duas partes.